Bento de Lima foi encontrado por um vizinho por volta das quatro da tarde. Ele estava sozinho na propriedade da linha Dutra em Santo Antônio do Sudoeste e ao que tudo indica encostou por acidente na cerca elétrica instalada à próxima à residência. Como estava com os pés molhados por conta da lama, a energia da divisória foi potencializada e o idoso que tinha 82 anos não resistiu. Eu nunca nem tinha nunca ido para esse lado ali, sempre saía para a banda estrada, nunca veio para o lado da cerca. E hoje aconteceu essa tragédia aí para mim. Apesar de o SAMU e a Defesa Civil serem mobilizados ao interior do município, os socorristas só puderam confirmar a morte do homem. Em seguida, o local foi isolado pela Polícia Militar até a chegada da criminalística. E ao final do levantamento, o corpo foi removido a Francisco Beltrão pelo IML.